Amanhã é dia 5 de junho, dia do meio ambiente. Cuide do nosso meio ambiente e preserve o nosso futuro. Lá no colégio a gente vai estar distribuindo uma sementinha de girassol. Plante a sua sementinha e marque a Molecagem Kids. Não se esqueça de passar lá na Molecagem Kids para pegar a sua sementinha de girassol. Vem comigo que eu já vou colocar minha sementinha. E claro, eu já vou marcar a Molecagem Kids. Minha mãe já colocou areia aqui no potinho e eu já vou colocando 2 sementinhas. Vou deixar no sofá toda a sementinha. E agora só fazer bem na superfície e enterrar. Minha semente já está plantada, agora eu vou marcar a Molecagem Kids.